dois pés do tablado, um décimo quando você sai com um só. E como foi esse caso, ela teve menos 0,1 na nota porque colocou o pé direito para fora da linha permitida. E aí, Lara Kesslin da Suíça, segunda no solo. Bem criativa a coreografia da ginástica da Suíça. Foi muito legal a forma como o coreógrafo usou os acentos da música e os exercícios bem de acordo com o estilo da ginasta. Acredito que aí na parte da apresentação artística ela cumpriu com o que deveria. Agora na parte acrobática, na minha opinião, ela ficou um pouquinho abaixo do desejado, porque poderia ter feito mais exercícios de dificuldade. Nesse momento aí, olha, você vê, ela faz duas piruetas e meia, mortal para frente, mas ela não tem muita altura, sai um pouco da direção, os árbitros vão tirar pontos dela na nota de execução, aí o duplo mortal grupado, onde ela aterriza com desequilíbrio, e nessa sequência acrobática rondada, o flick-flack, o duplo mortal de costas, onde você vê de outro ângulo o desequilíbrio da atleta. 12.600. Uma nota próxima a da